governador teve um ano inteiro para apresentar projetos. Por que que leva essa proposta exatamente nesse período de férias e festas? Para que a sociedade não se mobilize. Não como recuo, mas apenas por entender de que o tema deve ser discutido com mais amplitude e até no consenso com os deputados da base, e por essa razão nós vamos retomar esse assunto no início de fevereiro, no reinício das sessões plenárias. Portanto, nós vamos retirar da pauta o projeto número 22, que vem complementar, e o projeto 726. Que não tenhamos dúvida, se o governo não passou aqui hoje, uma parte é por causa da mobilização que todo mundo fez aqui, das várias categorias, né? Mas outra parte do governo não ter passado aqui é por causa das contradições que ele está enfrentando hoje no Estado, na sua base eleitoral, de apoio. E em fevereiro, se ele consegue agrupar o bloco dele de novo, ele vem com tudo para enfiar a fundação privada no Estado. Que nós ganhamos um tempo, mas nós não ganhamos a guerra. Eles não acreditaram que você viria de Guarapuava, que você viria de Francisco Beltrão, que vocês viriam de Londrina, de Campo Largo, de Ponta Grossa, de Toledo, de Curitiba, da onde quer que seja. E hoje o nariz de palhaço ficou para eles, que eles não acreditaram na nossa força. Em fevereiro, venha com a gente, venha fazer a greve com a gente, venha aqui para a Assembleia não deixar que esses projetos passem. A nossa luta